Busca muitas vezes na própria internet a sua viagem, baseado mais no preço, aquele preço que a internet oferece. O que a agência de viagem faz? Ela faz mais do que isso. Além de ter acordo com vários hotéis, com vários fornecedores, onde pode propiciar um preço melhor, inclusive desses que estão publicados na internet, ela oferece também uma assessoria de visto, de qual o melhor hotel, de qual o melhor ponto turístico. Muitas vezes a pessoa vai para a cidade e ela não sabe como se explorar bastante aquilo, de explorar da forma mais coerente ou mais produtiva. Então, esse é o papel, esse é o nosso papel. E o que a gente está fazendo hoje é desafiando as pessoas que compram na internet para que traga para cá o seu orçamento tranquilamente, pode mostrar para a gente e a gente vai dizer se aquilo é positivo ou negativo, se aquilo vale a pena ou não. Que a nossa função não é só vender, é também assessorar o viajante, assessorar o passageiro, para que nas próximas viagens a gente possa tê-lo como nosso cliente e a gente poder assessorar. Viaje com a Max Tour, a melhor forma de viver. Se você gostou do nosso programa, pode nos acompanhar em blogconquista.com. Lá você vai encontrar todo o conteúdo dos programas em áudio e vídeo, além de exclusivos. E para encerrar o programa de hoje, nós vamos ouvir Tom Lemos interpretando uma canção de Gilberto Gil. Se os frutos produzidos pela terra ainda não são tão doces e polpudos quanto as peras, da tua ilusão amarra o teu arado a uma estrela, que os tempos trarão safras e safras de sonhos, quilos e quilos de amor. Conquista.com. Este programa é de total responsabilidade dos seus idealizadores. Atenção, atenção para o top de 3 segundos. Vem aí mais um campeão de audiência. Está no ar, Blitz Conquista. Blitz Conquista. Blitz Conquista. 5 e 5. Frarley Nascimento. Boa tarde, Vitória da Conquista, boa tarde, Sudoeste da Bahia, estamos começando mais um Blitz Conquista no ar, a versão radiofônica do site mais acessado de Vitória da Conquista e região. Muito bom estar com você aqui mais uma vez. Você também pode ouvir a Rádio Brasil pelo radiobrasilfm.com.br ou pela nossa fanpage do Facebook, @ Blitz Conquista. Oliveira. Vamos agora com as manchetes hoje aqui no Blitz Conquista no ar. Homem sequestrado e morto na zona rural de Vitória da Conquista. Justiça baiana derruba pensão vitalícia para ex-governadores. Homem mata irmão após levar tijolada. Sindicato dos bancários é contra a abertura da caixa aos sábados. 5 e 6. Blitz Conquista. Apoio. Viajar para Salvador, a negócios ou a lazer. Se hospede no São Salvador Hotéis e Convenções. Localizado no bairro do Ixiep, a 15 quilômetros do Aeroporto Internacional. Bem pertinho da Orla Marítima e do Salvador Shopping. Apartamentos climatizados com todo o conforto. Wi-Fi, TV por assinatura, academia 24 horas, piscina, sauna, bar, restaurante Cedro e estacionamento gratuito. Reserve já pelo telefone 71-3617-3300 ou www.sãosalvador.tur.br. Agora em Conquista, você encontra um local especializado em reboques e engates, Casa dos Reboques, onde você encontra diversos itens para manutenção e fabricação de reboques, além de ser distribuidor autorizado dos reboques Aliança e engates em Getran, ambos com um ano de garantia. Venha nos fazer uma visita. Casa dos Reboques, Avenida Brumado, número 247, em Vitória da Conquista. Fone 77-3421-3711. Casa dos Reboques. Dona D. Quentinhas. A comida caseira na sua cozinha sem você se preocupar em fazê-la. Cardápio variado, higiene, entrega a domicílio e o melhor, você escolhe o que vai saborear no seu dia. Deixe que cozinhamos para você.
Ligue para nós 988438315 ou 988318264. Tem também o nosso WhatsApp 99199-2414. Ligue para nós, Dona D. Quentinha. Século 21, a mais completa loja de produtos importados. Controle remoto para som, TV, receptor e DVD, mouse, teclados, fones, carregadores para celular, notebook e smartphone, lâmpadas, refletores e painel de LED, ferramentas, lanternas, tesouras, balanças domésticas e muito mais. Século 21, Rua Dante Menezes 69, Centro, telefone 3421-6591. Total Frio, tudo para a sua empresa pelo menor preço. Equipamentos para padarias, açougues, lanchonetes, escolas, restaurantes e mercados. A Total Frio distribui purificadores de água, balanças, ventiladores e ar-condicionados. Na Total Frio você encontra peças para eletrodomésticos. Total Frio, descontos especiais, crediário facilitado e as melhores formas de pagamentos. Parcele suas compras no cartão. Total Frio. Avenida Crescêncio Silveira 308 e Regis Pacheco 250 Centro. Fone 77-3424-7101. www.totafrio.net. Olhar por essa janela, ver a paisagem que passa, de rua, de gente, de cores, crianças brincando na praça. Quero te levar, quero que você me leve, ainda que seja pra um passeio breve, fazer parte do seu dia a dia. A Cidade Verde agora tem uma nova linha pra você, a linha telefônica. Pelo 0800 071 3131, você faz críticas, elogios e sugestões. Nossa equipe aguarda sua contribuição. Juntos haveremos de construir um ir e vir cada vez melhor. Cidade Verde, sua melhor companhia. Desconquista. 5 e 9. José Daca Oliveira, quem quiser participar do nosso programa, como é que faz? É muito fácil, Flávio Nascimento. É só mandar um WhatsApp pra gente no 99228-54 ou ligar no 3422-1077 ou mandar lá, acessar a nossa página aí, a nossa fanpage aí no Facebook, Blitz Conquista, aí mandar seu recadinho aí no Facebook também. E já tem participação de ouvinte, José Daca? Tem sim, Flávio Nascimento. O Maicon... ele diz aqui, a Rua do Estreito não passa ônibus. É porque é estreita. Lagoa das Flores. Será que é porque é estreita, Josadac? Vai saber, né, Flávio? Vai saber, mas eu acho que a Rua do Estreito é uma que está com problema lá de lama, água, que está complicada a circulação de veículos lá na... É Lagoa das Flores, não é Lagoa isso? Das Flores. Lagoa das Flores. Tá, vai ver que é isso. Rua do Estreito está estreito mesmo o caminho lá. O negócio está apertado na Rua do Estreito. E... gente, ontem o negócio foi violento aqui em Vitória da Conquista, viu, Josadá? Aqui aconteceu algo que é atípico. Dois crimes relacionados a... que não tem relação, melhor, com o tráfico de drogas em nossa cidade. Né? O primeiro foi de um homem esfaqueado e morto na zona rural daqui de Vitória da Conquista e o outro de dois irmãos que... brigaram, um deu uma tijolada, o outro deu uma facada e acabou matando um irmão, matando o outro. E daqui a pouco a gente vai comentar sobre isso, porque realmente foge dos padrões do que a gente tem visto aqui em nossa cidade nos últimos dias. E quem está chegando aqui em nossos estúdios é a vereadora, agora vereadora, foi secretária de saúde de Vitória da Conquista, Viviane. Ontem nós comentamos sobre a notícia que saiu nos alguns meios de comunicação de Vitória da Conquista sobre o problema, segundo eles, do fechamento, segundo as informações, do Hospital Afrânio Peixoto. Nós tomamos conhecimento que não seria um fechamento. E para isso convidamos Viviane para poder esclarecer o que está acontecendo em relação a Afrânio Peixoto. Por que que saiu essa notícia? Boa tarde, vereadora. Boa tarde. Como é que se deu essa notícia de que o Afrânio Peixoto seria fechado? Boa tarde, Flávio. Boa tarde, ouvintes aqui da Brasil FM. Estamos aqui com muito prazer no Blitz Conquista. E hoje estivemos, inclusive, pela manhã com a direção do hospital, né, Afrânio Peixoto. Não estava a pessoa da diretora Lígia Matos, porque encontrava-se em Salvador. Sei. Reunião com o secretário. Ela que é a responsável hoje pelo hospital. Diretora geral. Diretora, né? Conversamos isso com a diretora administrativa, eu juntamente com os colegas vereadores da Comissão de Saúde, né, Cícero Custódio e Adnilson, e ouvimos também
né, uma comissão dos trabalhadores em defesa, né, pela assistência, da importância da assistência prestada por aquele hospital. Sim. Então, em nenhum momento, nem a direção do hospital e nessa comissão de trabalhadores, eles estão contra a reforma que vai ser feita no hospital. Não, vai ser uma reforma. E por que que saiu essa história do fechamento do hospital? Porque, na verdade, a proposta, segundo a diretora hoje de manhã, a diretora administrativa, a proposta inicial é que os 25 leitos hoje ativos de internamento psiquiátrico sejam transferidos para o Hospital Geral de Vitória da Conquista com uma redução de 25 para 6, que seria esse período de transição dito para a reforma. Sim. E é a luta, né, da diretora Lígia Matos, mais os trabalhadores, e que essa reforma ela aconteça, e é muito esperada essa reforma. Sim. Lá no hospital, com essa mudança de perfil de hospital psiquiátrico para o Hospital Geral, atendendo, inclusive, a própria política de saúde mental e as diretrizes da luta antimanicomial. Porém, eles querem que a assistência de psiquiatria sejam mantidas nesse mesmo espaço físico. Não, quando eu recebi a notícia, eu até comentei ontem aqui que eu acreditava que o mais lógico seria isso, porque ali no Hospital Afrânio Peixoto, nós temos pacientes psiquiátricos que devem ser atendidos, devem estar em casa com os familiares. Mas tem aqueles que ninguém sabe de onde vem nem para onde vai. E com essa mudança, como é que fica a situação desses pacientes? Justamente, então, essa lacuna que a nota, que o próprio Secretaria de Saúde do Estado mandou uma nota oficial falando desse momento de transição, porém não dessa garantia da assistência aos pacientes que estão, né, hoje em internamento, né, precisa também ter-se os que a gente chama de equipamentos substitutivos, que são os CAPs, né, os CAPs tipo 2, CAPs tipo 3 e a residência terapêutica para esse tipo de processo. Que aí já é uma responsabilidade do município. E dos pacientes que moram ali, hoje são 4 residentes, que não tem mais 20. São só 4, para mim eram 6, são 4. São 4, hoje eu confirmei a informação. São 4 que não têm laços familiares. Porque a população de Conquista também não sabe que é o único hospital psiquiátrico em funcionamento no interior da Bahia. Isso. É o de Feira de Santana, me parece que era o outro que tinha, foi fechado. Isso. Não é isso? E lá tem, além da parte de internamento, tem a urgência e emergência, que atende os surtos, pacientes em surtos psiquiátricos, e tem um ambulatório que atende mensalmente 2.000 pessoas. Vereador, o que eu não entendo em relação, a gente vai falar depois sobre esse atendimento dessas pessoas com problemas psiquiátricos, mas muitas vezes eu acompanho a polícia sempre é chamada para atender a pessoa em crise. Esses dias tivemos uma pessoa que teve um surto psicótico ali na Avenida Ilhéus, a polícia teve que usar taser, bala de borracha, escudo, tudo para poder imobilizar. Mas na hora de levar, dizem que o hospital Afrânio Peixoto não recebe, leva para o hospital de base. Por que isso? Na verdade, hoje, a própria política de saúde mental, ela prevê que todos os casos de paciente em surto seja tratado, como é uma urgência e emergência, por hospitais gerais. Então, hoje, no município, além do hospital geral... Mas ele não precisa ficar internado? Às vezes, depois que sai da crise, muitas vezes não. Né? O internamento ele vai ser avaliado para uma posterior, seria um segundo momento. Né? Caso esse paciente ele não recobre ali, a consciência... Né, não tem as suas faculdades, né, estabelecidas, aí precisa de um internamento. Então, ainda existe uma pendência, existe um desejo de quem atende esses pacientes, trabalha no hospital, de que o governo dê uma garantia de que continue assistindo essas pessoas. Agora, eu não consigo, pelo menos foi isso que eu entendi que a senhora falou, mas o que eu não consigo compreender é o seguinte: como vão continuar atendendo essas pessoas com a... Agora o hospital funcionando como apêndice do hospital de base. Aí teria, vai separar um pedaço do hospital. Qual é a alternativa que estão dando, sugerindo para o governo para resolver esse problema? Bem, a proposta inicial pelos trabalhadores, né, e a direção técnica do hospital é que reforme o hospital, transforme esse perfil, tire essa nomenclatura de hospital psiquiátrico. Até porque em todo o Brasil os hospitais psiquiátricos já estão sendo fechados. Desde a luta antimanicomial, né? É porque tinha uma cultura no Brasil de que todo, entre aspas, né, quem tinha problema psiquiátrico é chamado de doido, de maluco, tem que ficar internado. Institucionalizar até as famílias. Não tinha direito a um lar. Justamente. Então, com toda essa responsabilidade, né, acompanhando as diretrizes técnicas do Ministério da Saúde, né, o que, que eles pretendem? Que realmente seja um hospital geral, né, com quantitativo de leitos
para a psiquiatria, né, que esses leitos de psiquiatria, que essa assistência seja garantida da melhor forma possível. Então, eles pretendem... Mas o governo ainda não deu posição em relação a isso. Não, aí é essa reunião de hoje, que Lígia, sei, né, se fez presente, tanto é que a Comissão de Saúde, ela vai estar retornando, né, o Alfrânio Peixoto, para ter essa conversa com a diretora-geral, né, para saber se vai manter essa decisão de ter 6 leitos apenas de internamento no Hospital Geral, ou se vai, né, tá ali convivendo a reforma com assistência, sim, psiquiátrica. Viviane, a vereadora, não sei se teve essa impressão, a impressão que eu tenho é que parece que o governo quer resolver a polêmica do corredor lotado do hospital de base, que é a pedra no sapato do governador de antes, não é de agora não, isso são de vários governadores. A gente sabe que toda vez que vem um governador aqui, a cidade já é público isso, o corredor é esvaziado, porque é constrangedor para o governador. Eu acho que ele tinha que passar pelo constrangimento mesmo. A senhora trabalha na área de saúde e sabe a dificuldade que é. Trabalhou como secretária de saúde do município, que muitas vezes recebe uma sobrecarga que deveria ser do Estado. Mas... será que a senhora tem essa mesma sensação, que a intenção é ter mais leito para poder esvaziar aqueles corredores do hospital de base? Na verdade, existe a necessidade de se ter mais leitos. No entanto, é que tem um projeto de reforma e ampliação do próprio Hospital Geral, com um quantitativo de leitos para dentro do hospital, e tinha já essa política também, né, essa proposta de reforma do Afrânio para o Hospital Geral como retaguarda. Inclusive, eu comentei que alguns anos... O Gildásio, quando era vereador, ele abriu essa. Ele sugeriu que o Afrânio Peixoto já fosse um apêndice do Hospital Geral, só que do lado oeste de Vitória. Não, sim, sei se a senhora se lembra disso, mas ele abriu essa discussão. Que a gente chama de hospital de retaguarda, né? O Hospital Geral daria os primeiros atendimentos e, a partir do momento que o paciente precisasse ficar internado, passar por pequenas cirurgias, seria a retaguarda, né, em outra instituição hospitalar. Sim. Então, eu creio que é urgente mesmo essa questão de ampliar leitos para a região, porque hoje o Hospital Geral de Vitória da Conquista atende uma gama, né, muito grande de população, não é só a região sudoeste. E o Afrânio também hoje tem um perfil que não é mais só da região sudoeste. Né, nós tivemos hoje lá uma nota técnica que o próprio hospital está expedindo para órgãos de imprensa, né, órgãos do judiciário, informando que hoje são 104 municípios que utilizam daqueles, inclusive, serviço de Minas Gerais. Inclusive do agora norte de Minas. Tem uma briga aí, porque o pessoal da Bahia diz em Conquista que os mineiros vêm para Conquista para receber tratamento. Agora, o pessoal da região de Guanambi, aquela região ali, desce toda para Montes Claros. Né? Quer dizer, essa municipalização virou universalização da saúde. Né? Não tem para onde a gente fugir. Vitória da Conquista, se eu não me engano, tem mais de 800 mil carteiras do SUS. A senhora foi secretária, é isso mesmo, não é? Então, recebe uma verba para 340 mil habitantes. Com mais de 800 mil carteiras do SUS, é impossível a cidade dar conta dessa situação. Agora, ali no Hospital Afrânio Peixoto, não é só aquele paciente psiquiátrico em surto que é internado. Existem aquelas pessoas que têm problemas psicológicos, que precisam de um atendimento médico. Existem os que têm os problemas psiquiátricos, que precisam ser medicados e receber medicamento. Aqueles que recebem a medicação gratuita, além do atendimento médico. Como seria a situação deles? Eu até disse aqui que acreditava que seria uma insanidade do próprio governo retirar esse atendimento de lá. A vereadora também não vê dessa forma? Com certeza, né? E acho que a preocupação de todos nós, e aí da Comissão de Saúde, e acho que da população em geral, dos trabalhadores, é que essa assistência também ela não seja fragmentada. Porque o governo do Estado, ele está garantindo, né, os leitos, ele está garantindo o ambulatório, a permanência do ambulatório, por exemplo, o ambulatório funcionar no Crescência Silveira. Então, aí há uma proposta da direção do hospital, que já que o ambulatório vai para o Crescência, então que a parte de psiquiatria também vá. Mas onde é o Crescência Silveira hoje? Não é onde funciona um CAPS? Tem um CAPS 2, mas tem uma área física que dá para instalar outros equipamentos. Aquele prédio do Crescência, ele ainda é do Estado ou é do município? Do Estado, do Estado. É do Estado. O município tem uma concessão. Já pleiteou uma vez, né? Tem essa cessão, mas não foi. Mas acontecendo isso, a tendência é o Estado querer de volta o imóvel, não? Provavelmente, né? Querer de volta o estádio eu pude entender lá hoje da conversa, e que é uma preocupação minha também, né, enquanto parte da comissão, enquanto profissional de saúde, é que
realmente possa se garantir a assistência prestada aos pacientes com transtorno. É, porque as pessoas também não sabem que quando a pessoa tem um ataque, é o seguinte, tem um problema, ele está extremamente agressivo. Quando o hospital de base diz que não vai receber, nem o Afrânio Peixoto diz que vai receber, leva para a delegacia. É a realidade, é isso que acontece. Vira um problema de polícia, onde polícia não tem nada a ver com isso. Polícia não é médico, não é enfermeiro, não é psicólogo, não trabalha com saúde. Né? Então, e tem que acabar com isso. E o paciente em crise, ele precisa de assistência médica adequada. E ele chega na delegacia, sabe o que, que acontece? Ele se debate, ele se fere. Ele se joga com... são coisas inacreditáveis. Eu estou falando isso porque eu presencio. Não é? Ele tem problemas. Esses dias eu presenciei lá uma pessoa que foi presa por um crime besta. Ele caiu. Ele teve uma crise epilética, caiu de cima do beliche. Ele chama de jegue, né? Caiu do jegue. Foi em coma para o hospital. Caiu, eu vi. Eu presenciei isso. E são coisas que também acontecem com um paciente psiquiátrico e o governo precisa ter uma instrução para isso. Parece que não existe uma norma. A senhora trabalhou na secretaria, parece que não tem uma norma, é meio confuso isso, não é, vereadora? Na verdade, o fluxo que existe hoje no município é que em qualquer identificação de surto psiquiátrico, o protocolo era acionar o SAMU 92. Né, que geralmente o médico da avançada, ele faz o primeiro atendimento. E aí tem que chamar a polícia para poder, muitas vezes, imobilizar conter, o paciente. Conter, porque a polícia tem arma de choque. Até não entendo, Josadac, por que, que um médico do SAMU, por exemplo, não pode usar uma arma de choque, tipo taser? Não, mas é uma coisa óbvia, porque a maioria não, mas vamos dizer aí, eu acho que de 30, não tenho essa informação, a senhora deve ter, de 30 a 40% é paciente psiquiátrico. Normalmente a polícia é deslocada. E normalmente por quê? Porque a equipe do SAMU não tem os meios para poder conter. Qual é o meio que a polícia usa para conter? Ou é a força bruta ou é uma arma de choque. Não é? E infelizmente a gente fica nessa situação. Secretária, qual é a partir de agora, quais são os próximos passos? A senhora como vereadora vai discutir e tentar buscar alternativas para que esse problema seja sanado. Porque a gente não pode resolver um problema e descobrir outro. Com certeza. Não é? E qual é o caminho que os vereadores, né, as pessoas ligadas ao governo do estado vão trilhar para poder resolver esse problema e a gente não ficar de pés e mãos atadas? Eu acho que o mais importante nesse momento é entender exatamente qual é a proposta do estado. Né? Se é esse momento de transição que vai ter passar o Afrânio Peixoto por uma reforma e depois retornar as atividades, né, de assistência aos pacientes com transtornos para as dependências do Afrânio Peixoto, ou se é realmente de manter, né, e fazer essa organização da rede em lugares separados, a urgência e a emergência tratada em uma parte da parte da rede hospitalar. O ambulatório ser tratado em outra parte. E que isso traz uma insegurança por parte dos pacientes, dos familiares e dos próprios profissionais, que entendem a necessidade de que essa assistência seja cada vez mais de qualidade. Então, a gente está aguardando o retorno da diretora, né, Lígia, para a gente saber qual foi a conversa que teve, se teve lá hoje, se houve uma melhor explicação, até porque a nota técnica também do estado, ela não traz essas dúvidas, né, que nós... Eu acho que é um grande problema do governo. Quando ele cria, ele vai abrir uma polêmica dessa, ele já tem que ir... se antecipar os questionamentos. Olha, eu já tenho a solução para isso, para aquilo. Se surgir outra, aí sim, mas são questões que já deveriam ter lá explicitado na nota que o próprio governo do estado divulgou. E até entendendo, Fale, que o hospital, o Afrânio, por ser um hospital regional, de caráter regional hoje, então não adianta apenas o município de Vitória da Conquista ter retaguarda para absorver esses pacientes da rede de saúde mental. Até porque a gente sabe que muita coisa que o Afrânio faz seria de responsabilidade do CAPS, porque as cidades menores, não de Vitória da Conquista, mas da região. Agora, secretária, em Vitória da Conquista, há estrutura para atender esses pacientes nos CAPS? Pelo menos quando a senhora deixou a secretaria, existia essa capacidade de atendimento no CAPS dessas pessoas que têm problemas, que são atendidas no Afrânio? Para absorver toda a capacidade hoje do Afrânio, não. O município hoje dispõe de um CAPS 2, isso, né, tipo sim. 2, um CAPS IA, que é infantil e adolescente, e tem o CAPS AD3, que funciona em 24 horas, que é para os dependentes de substâncias psicoativas. Então eles não têm, mesmo os de Vitória da Conquista, não têm estrutura de absorver todo mundo? Todo mundo não.
E qual seria a solução nesse caso? Justamente, foi o que a gente discutiu hoje. Né, que o Estado, já que tem essa política de saúde mental e que os municípios eles têm que realmente se adequar, que o Estado convocasse, né, já que o Estado ele é o detentor, né, de toda a região de saúde, ele que vai fazer, né, empoderamento desses municípios, para a gente traçar um plano para a política estadual de saúde mental, com prazos e responsabilidades. E o governo do Estado também bancar parte desse investimento nas cidades, inclusive em Vitória da Conquista. O município de Conquista nunca teve maiores avanços em relação à rede de saúde psicossocial pela questão do custeio. Porque hoje tem a verba do Ministério da Saúde, que vem para a construção e para equipamentos, mas não vem para custeio. E hoje você mantém um serviço... Tem muita gente que não entende. Existem projetos que o governo manda que muitas vezes a prefeitura... vou aproveitar aqui esse parênteses para dizer. Chegam muitos projetos na prefeitura que as pessoas falam, olha, a verba voltou para o governo federal. Mas a pessoa não sabe por que voltou, porque não construiu determinado equipamento. É porque muitas vezes o governo federal ele banca a construção, os equipamentos daquele equipamento também, né? O início, mas depois vira para a cidade e fala, você se vira e você vai ter que bancar médico, vai ter que bancar os insumos, você vai ter que bancar tudo. E a maioria dos municípios não suportam financeiramente gerir, tá administrando. Um exemplo, tem muita cidade pequena na Bahia que estão com as UPAs fechadas, porque não tem condição de manter as UPAs. Felizmente, Vitória da Conquista tem uma. Seriam várias, inclusive, que o prefeito, a gestão anterior, prometeu, ele disse que iria implantar. Mas eu soube que depois que foi avaliar o custo que seriam das UPAs, a solução foi uma UPA só para Vitória da Conquista, porque a cidade não teria suporte financeiro para poder administrar mais de uma UPA. Então, às vezes, a gente precisa entender. Por que a verba voltou? Tem gente que é por incompetência mesmo, mas nesses equipamentos que o governo federal muitas vezes oferece, olha, nós estamos dando para vocês, vocês não querem, não é isso. Mas depois o ônus fica para o município e quem sai de bonzinho na história é o governo federal, como se ele estivesse fazendo tudo. Com certeza. Não é? E como o financiamento é tripartite, né? Precisa, eu acho que o mais importante nesse momento agora, nessa celeuma que já se instalou, é o diálogo. Agora, né? Vereadora, a gente precisa resolver de uma vez por todas o problema do hospital de base. Existe uma reforma ali que parece que faz igual o povo fala, tem uma cabeça de jegue enterrada ali. Não parece que não sai aquela reforma do hospital de base. A senhora tem alguma informação sobre isso? O governo tem dado uma posição sobre essa questão da reforma do hospital de base? Especificamente da reforma, no momento eu não tenho conhecimento, mas nós da Comissão de Saúde já estamos com nossa agenda, né, de visita. Tem muito trabalho de visita aos hospitais, né, até porque houve mudança também da direção do hospital geral, então nós vamos estar nos apresentando e fazendo todo, né, o papel que é de fiscalização. E a gente tem percebido assim, que com a UPA houve, desafogou a urgência e a emergência, né, do hospital geral, mas como a gente falou anteriormente, há necessidade dos leitos. Eu me espanto hoje quando eu chego no hospital de base, porque eu acostumava ver briga, confusão, gente quase saindo nos tapas, gente no chão. Quando eu chego ali na recepção, eu tomo um susto, porque tem dias que não tem absolutamente ninguém. Porque o pessoal está sendo atendido, os pacientes estão sendo atendidos na UPA e, quando necessário, estão sendo transferidos para o hospital de base. Mas quando você chega no corredor, aí é lamentável a situação do hospital de base e a gente sabe que precisa resolver. Que a necessidade. Chegaram a me dizer, eu não sei se isso procede, que são 200 leitos no hospital de base, não é isso? Que para desafogar a Vitória da Conquista teriam que ser pelo menos 600. É porque o cálculo de leitos é por habitante. Sim. Né? Então, quando se pega a região que se conquista da assistência, que chega a 2 milhões de pessoas, então esse número, né, ele realmente sai dos parâmetros que hoje a gente tem. Mas o próprio governo do Estado está potencializando, né, os outros hospitais que existem em outros lugares da região para desafogar. Pois não, José Dac, participação de ouvinte? Participação do ouvinte aqui no 3422-1077, está querendo saber como vai ficar os pacientes que pegam a medicação. Essa pessoa não quis se identificar, ele disse que é paciente do Afrânio Peixoto há 35 anos e ele usa medicação. Como vai ficar a questão da medicação de quem é usuário? Bem, pelo
conhecimento. Eu acho que ele não ouviu, a vereadora até falou sobre isso. É. Pode falar, vereadora. Pelo que nós tivemos lá, nenhum serviço vai ser desativado. Né? O que está na Seara agora é onde esses serviços vão estar realmente funcionando. Então, o ambulatório, segundo a direção hoje de manhã, o ambulatório vai funcionar no antigo Crescente Silveira. E essa parte de atendimento, dispensação de medicação. Então, nenhum serviço, como o Flávio até falou ontem, eu ouvi também, nenhum serviço vai ser fechado. Eu falava a suposição, não acredito que o governo vai fazer um negócio desse, mas em política tudo pode acontecer, não sei, né? Nenhum serviço vai ser fechado. Porém, né, o que precisa se dirimir aí é importante, a população está atenta, a própria Câmara de Vereadores está atenta, as organizações não governamentais, sociedade civil organizada, para a gente dirimir essa questão de como será prestada essa assistência, porque a assistência ela tem que ser integral. E aí chamar a responsabilidade, claro, né, dando a cada município, né, a necessidade de estar se organizando, não só Vitória da Conquista, que é hoje é um município que tem uma rede de saúde mental mais organizada, né, da região. Vereador, você sabe o que eu sinto falta? Do Ministério Público estar cobrando dessas cidades próximas à Vitória da Conquista, sua obrigação. Eu não vejo. Sinceramente, eu não vejo o Ministério Público exercendo o seu papel de fiscalização, de cobrança em relação a isso. Nós já tivemos até contato com o Ministério Público, logo quando eu entrei na secretaria, pedindo essa ajuda, né, da gente juntos estivermos trabalhando em parceria. Só que há uma diferença no Ministério Público, que eles atuam pouco marca, né, por região. Então, um não interfere diretamente. Mas o Ministério Público é do Estado. O povo não pode estar preso por questão burocrática. É esse o grande problema do entrave. Ninguém quer entrar, mas o Ministério Público que atua em determinado comarca, não é possível que não tenha interação. Não é possível que o Ministério Público, os promotores, não tenham um chefe. Tem muitas questões desses que a gente falou anteriormente, né, que não é transtorno mental, né, crônicos ou em surto. A própria atenção básica, ela pode dar conta. São as psicoses, as depressões. Então, o Estado investir também em capacitações dos profissionais da atenção básica, né, para fazer, inclusive, muitos pacientes, hoje a Eliana até falou, muitos pacientes que hoje estão no perfil do Afrânio Peixoto, elas já estão dando alta para ir para a rede básica de saúde dos seus municípios. E que isso é bom. Vereadora, nós vamos cobrar, vamos acompanhar, e assim que a senhora tiver uma posição, a senhora é convidada para estar aqui esclarecendo para a gente. Muito obrigado pela disponibilidade, eu agradeço. Eu que agradeço para todos os ouvintes, e a gente, com certeza, a gente vai estar nessa luta aí, porque a gente não vai permitir que nenhum paciente e nem os seus familiares sejam desassistidos, né, num momento desse, que transtorno mental é algo que já tem preconceito, né, tem toda uma dívida da sociedade em relação a isso, e com certeza a Câmara vai exercer um papel de fiscalização e abraçar junto a causa. 5h35. Blitz Conquista. Apoio. Dona D Quentinhas. A comida caseira na sua cozinha sem você se preocupar em fazê-la. Cardápio variado, higiene, entrega a domicílio. E o melhor, você escolhe o que vai saborear no seu dia. Deixe que cozinhamos para você. Ligue para nós. 988438315 ou 988318264. Tem também o nosso WhatsApp 99199-2414. Ligue para nós, Dona D Quentinhas. Loja Combatente, fardamento e acessórios militares. Você que é policial militar, segurança e aluno do Colégio da Polícia Militar, a Loja Combatente é o local certo para você encontrar tudo o que você precisa. São fardamentos, cotunos, colderes e tantos outros acessórios militares. Tudo isso pertinho de você. A Loja Combatente fica na Avenida Brumado 831, telefone 3421-5861. Loja Combatente, venha se equipar conosco. Agora em Conquista, você encontra um local especializado em reboques e engates, Casa dos Reboques, onde você encontra diversos itens para manutenção e fabricação de reboques, além de ser distribuidor autorizado dos reboques Aliança e engates Engetran, ambos com um ano de garantia. Venha nos fazer uma visita. Casa dos Reboques, Avenida Brumado, número 247, em Vitória da Conquista. Fone 77-3421-3711. Casa dos Reboques. Vai viajar para São
Salvador, a negócios ou a lazer. Se hospede no São Salvador Hotéis e Convenções, localizado no bairro do Ixiep, a 15 quilômetros do Aeroporto Internacional, bem pertinho da Orla Marítima e do Salvador Shopping. Apartamentos climatizados com todo o conforto, Wi-Fi, TV por assinatura, academia 24 horas, piscina, sauna, bar, restaurante Cedro e estacionamento gratuito. Reserve já pelo telefone 71-3617-3300 ou www.sãosalvador.tur.br. Século 21, a mais completa loja de produtos importados. Controle remoto para som, TV, receptor e DVD, mouse, teclados, fones, carregadores para celular, notebook e smartphone, lâmpadas, refletores e painel de LED, ferramentas, lanternas, tesouras, balanças domésticas e muito mais. Século 21, Rua Dante Menezes 69, Centro, telefone 3421-6591. Olhar por essa janela, ver a paisagem. Que paz, de rua, de gente, de cores, crianças brincando na praça. Quero te levar, quero que você me leve, ainda que seja pra um passeio breve, fazer parte do seu dia a dia. A Cidade Verde agora tem uma nova linha pra você, a linha telefônica. Pelo 0800 071 3131, você faz críticas, elogios e sugestões. Nossa equipe aguarda sua contribuição. Juntos haveremos de construir um ir e vir cada vez melhor. Cidade Verde, sua melhor companhia. Agora 17 horas 38 minutos. Oi, meus amorzinhos, coisinha lindinha, gente do universo de Jesus. Ai, meu Pai do Céu, o mundo tá perto de acabar, viu, meu povo? Vamos pegando com Deus que a coisa tá feia, viu? A Bíblia não fala que no final dos tempos vai ser irmão matando irmão. Pode ser, aqui em Conquista aconteceu, viu? Tá cumprindo a palavra, como diz os crentes. E oi, gente, os crentes fazem desse jeito. Aí o que que acontece, meus amores? Que ontem lá no Barro Cadiz, os irmãos, nem aquela bebedeira desgramada, desentenderam, né? Aí um pegou, meus amores, sabe o que aconteceu? Rumou tijolo na cabeça do outro, e o outro pegou uma faca de mesa dessa de cozinha e sentou no outro. Resultado, morreu, matou o outro, quer dizer. Só Jesus! Vai fazer o que com isso? Mais nada! E pra completar, ontem teve um homem, né, que foi sequestrado ontem lá na lagoa. De Zé Luiz, né? Aí o que que fizeram com o homem? Sequestraram, meus amores, e depois mataram. Quer dizer, só Jesus na causa. Meu Deus, que violência! Só Jesus pra cuidar de nós. Bora lá, meu povo! É, por falar nessa violência aí que Dona Vivinha citou aí, vamos falar com mais detalhes aqui. Veja só, um homem, Josadac, o Paulo Francisco Veiga Nascimento, de 42 anos, foi sequestrado e morto na noite dessa quarta-feira na zona rural de Vitória da Conquista. Ele saía de uma fazenda no povoado de Lagoa de José Luiz, em companhia de seus pais e uma irmã, e todos estavam a bordo de um veículo. Quando passava em um mata-burro, dois ou três homens armados os abordaram e arrancaram Paulo de dentro do carro. Ele foi, segundo os familiares, sequestrado e levado para dentro de um matagal. A família retornou à sede da fazenda à procura de ajuda. Nesse meio tempo, foram escutados estampidos. A polícia militar foi acionada e realizou buscas na região na tentativa de localizar Paulo. Horas depois, populares encontraram o corpo no meio de uma plantação de eucaliptos próximo ao local do sequestro. De acordo com a polícia, o corpo apresentava várias perfurações provocadas por tiros. Um deles atingiu o rosto, porém, a maioria dos disparos acertaram a região das coxas de Paulo. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal após a realização da perícia técnica. A Polícia Civil, a Delegacia de Homicídios, já investiga o caso. Mais lamentável do que este homicídio foi a briga entre irmãos que ocorreu na noite de quarta-feira, de ontem, na rua Lagedinho, no bairro Cadija, aqui em Conquista. Gilberto Leal Campos, de 42 anos, e José Carlos Leal Campos, de 45 anos, estavam alcoolizados. Tá vendo aí, ouvinte? Álcool também é droga e álcool também pode resultar em morte de pessoas. Ai, ai, só Deus na causa. Estavam alcoolizados quando iniciaram a discussão.
Gilberto teria pego um bloco de cerâmica e lançado contra seu irmão José Carlos, que foi atingido na cabeça. Para revidar, ele pegou uma faca de mesa e golpeou Gilberto, que não resistiu e morreu. O SAMU 92 e a polícia foram acionados. José Carlos foi atendido pela equipe médica e recebeu alta ali mesmo, sendo apresentado posteriormente na delegacia e autuado em flagrante por homicídio. Segundo o relato das testemunhas, olha que coisa lamentável. A mãe dos envolvidos presenciou tudo. Ela foi testemunha e ela que tomou a faca depois que o irmão esfaqueou o outro. Olha que terrível, cena, né? Que coisa cena terrível. Álcool também é droga. Álcool também mata. Quando não mata de cirrose, não provoca um câncer, não causa um acidente de trânsito, aí vira confusão, briga, um mata o outro, um atira no outro, álcool também mata. Então você que bebe, se quiser beber, beba, agora beba pouco. Eu digo o seguinte, se for dirigir, não beba. E se não for dirigir, não beba também não, que o problema tá resolvido. Fica sem beber, né, Frato? Fica sem beber. Pô, não, José Dac, participação de ouvinte. Fala nesse nascimento, ouvinte participando, lá do povoado do Espírito Santo, a reclamação é as constantes quedas de energia, Frato Nascimento. Tá sério, viu? Esse negócio de queda de energia tá problemático e é preciso resolver. E na época de chuva fica mais vulnerável ainda, viu? Verdade. Viu, José Dac? Muitas vezes a Coelba é morosa na melhoria de redes de transmissão, porque eles olham pro número, pro CPF e pro CNPJ. Se for CPF, aí o atendimento é meia boca. Agora, se for CNPJ, é beleza, viu, José Dax? Sério, Fábio? É, eu já ouvi de gente da Coelba a seguinte frase: domicílio, vendedor com CPF não dá lucro, não. Quem dá é com CNPJ. Aí, com isso aí, já dá pra perceber qual é o pensamento da Coelba. E talvez seja assim da Embasa também, né? Frato Nascimento, mais ouvinte ligou aqui no 3422-1077 reclamando, pedindo aí, e disse que hoje viu o pessoal da prefeitura fiscalizando os ônibus da Cidade Verde. Aí a pergunta que ele faz, por que não faz a mesma fiscalização com os ônibus da Vitória? E eu, rapaz, eu tô doido pra falar porque eu tô sabendo que estão fiscalizando o ônibus da Cidade Verde. Ah, se eu pudesse falar, por quê? Eu sei, Josadac, eu sei. Ai, ai, eu soube de um negócio que teve ontem aí, lá na prefeitura. Ali, bota deixa lá no blog. No blog ainda não posso pôr, não. Não sei não, viu? Mas será que é cheio de retaliação isso? Eu sei por quê, Jota Dac, mas ai, infelizmente ai, não posso Deus dizer, gente. Olha, eu tenho obrigação, compromisso com o povo, mas eu tenho compromisso com quem pediu também, sigilo em relação a isso. Mas se você futucar um pouquinho aí, você que tá em casa, vai acabar descobrindo por que os ônibus da Cidade Verde estão sendo fiscalizados hoje. Tomara que não seja por isso, mas eu acho que é por isso, viu? Tá tendo, sei não, viu? Sei não, esse negócio de van, de ônibus, de... Sei não, viu, Josadac? Talvez estão querendo achar um problema por aí, mas vamos tocar pra frente. Tem mais participação de ouvinte, Josadac? Vamos dar uma olhada aqui. Não tá mais aqui quem falou, eu não disse nada pra você, viu, ouvinte? Eu não tô sabendo de nada. Não tô sabendo, só disse que acho que porque, que eu sei por quê, mas não posso dizer ainda. Quem sabe, nos próximos capítulos, né, isso não vem a eclodir, a ser divulgado na sociedade. Aí, vamos ver. E não é brincadeira, e é coisa séria, viu, Josadac? É coisa séria. Mas para o Nascimento, como é que tá o Facebook? Facebook, vamos dar uma olhada, Josadac? Facebook, arroba Blitz Conquista, você, o nosso ouvinte, pode também assistir e acompanhar o nosso Facebook, arroba Blitz Conquista, abrindo aqui. Internet tá meio lenta, será que é a chuva? Não sei, viu? Tá aqui, ó. Alô, Blitz, fala aí para esse pessoal que tá pegar lixo à noite, para fazer menos zoada. Ah, que pega lixo à noite para fazer menos zoada. Além de pegar lixo tarde, da noite fica gritando na rua altas horas. Essa turma que pega lixo no Alto Maron. Olha, o povo tá reclamando aqui. Uma boa tarde a todos. Chovendo aqui em Piripá. Olha que bom. Chuva, bênção de Deus. Graças a Deus chovendo em Piripá. Também aí, ó, compartilhando nossa esse transmissão. Esse povo também reclama de tudo, eu, hein? Mas tem que reclamar, dona Viviane, é a senhora que disse que tem que falar mal mesmo? Pois é. Ai, ai, só Deus na causa. Só Deus na causa. Olha, agora,
ligado no nosso Facebook, nós temos Gabriele Ribeiro, Aurenice Ferreira, Rodrigo Pereira, Natácio Carvalho, Val Alves, Cléo Magalhães, Fagner Pacheco, Domingas Mendonça, Wesley Dexter, Lucas Canário, Rileide Lan, Neide Lemos e Marília Melo. Muito obrigado por vocês estarem sintonizados no Blitz Conquista no ar. 5h47. Blitz Conquista. Apoio. Viajar para Salvador, a negócios ou a lazer. Se hospede no São Salvador Hotéis e Convenções. Localizado no bairro do Ixiep, a 15 quilômetros do Aeroporto Internacional. Bem pertinho da Orla Marítima e do Salvador Shopping. Apartamentos climatizados com todo o conforto. Wi-Fi, TV por assinatura, academia 24 horas, piscina, sauna, bar, restaurante Cedro e estacionamento gratuito. Reserve já pelo telefone 71-3617-3300 ou www.sãosalvador.tur.br. Total Frio. Total Frio. Tudo para a sua empresa pelo menor preço. Equipamentos para padarias, açougues, lanchonetes, escolas, restaurantes e mercados. A Total Frio distribui purificadores de água, balanças, ventiladores e ar-condicionados. Na Total Frio você encontra peças para eletrodomésticos. Total Frio, descontos especiais, crediário facilitado e as melhores formas de pagamentos. Parcele suas compras no cartão. Total Frio. Avenida Crescêncio Silveira 308 e Regis Pacheco 250 Centro. Fone 77-3424-7101 www.totalfrio.net. Século 21, a mais completa loja de produtos importados. Controle remoto para som, TV, receptor e DVD, mouse, teclados, fones, carregadores para celular, notebook e smartphone, lâmpadas, refletores e painel de LED, ferramentas, lanternas, tesouras, balanças domésticas e muito mais. Século 21, Rua Dante Menezes 69, Centro, telefone 3421-6591. Loja Combatente, fardamento e acessórios militares. Você que é policial militar, segurança e aluno do Colégio da Polícia Militar, a Loja Combatente é o local certo para você encontrar tudo o que você precisa. São fardamentos, cotunos, colders e tantos outros acessórios militares. Tudo isso pertinho de você. A Loja Combatente fica na Avenida Brumado 831, telefone 3421-5861. Loja Combatente, venha se equipar conosco. Olhar por essa janela, ver a paisagem que passa. De rua, de gente, de cores, crianças brincando na praça. Quero te levar, quero que você me leve, ainda que seja pra um passeio breve, fazer parte do seu dia a dia. A Cidade Verde agora tem uma nova linha pra você. A linha telefônica. Pelo 0800 071 3131, você faz críticas, elogios e sugestões. Nossa equipe aguarda sua contribuição. Juntos haveremos de construir um ir e vir cada vez melhor. Cidade Verde, sua melhor companhia. Agora em Conquista, você encontra um local especializado em reboques e engates. Casa dos Reboques, onde você encontra diversos itens para manutenção e fabricação de reboques. Além de ser distribuidor autorizado dos reboques Aliança e engates Engetran, ambos com um ano de garantia. Venha nos fazer uma visita. Casa dos Reboques, Avenida Brumado, número 247, em Vitória da Conquista. Fone 77-3421-3711. Casa dos Reboques. Dona D Quentinhas. A comida caseira na sua cozinha sem você se preocupar em fazê-la. Cardápio variado, higiene, entrega a domicílio e o melhor, você escolhe o que vai saborear no seu dia. Deixe que cozinhamos para você. Ligue para nós 988438315 ou 988318264. Tem também o nosso WhatsApp 99199-2414. Ligue para nós, Dona D. Quentinhas. 5h51. Josadac Oliveira, como é que tá? Parece que com a chuva o pessoal parou aí, né? É verdade, Flávio Nascimento. O pessoal deve estar correndo da chuva na rua, viu, Josadac? Mas graças a Deus que está chovendo, né? É, vamos ver. Por falar em chuva, né, o governador Rui Costa participou de um programa, Fala Aí, da TV Aratu, ao vivo, no final da tarde de ontem, e ele disse o seguinte, que a próxima obra aí para o primeiro semestre de Conquista, para começar, e a barragem de Catolé, aqui, que representa investimento da ordem de 200 milhões. Segundo o governador,
É palavra dele, não sou eu que estou dizendo. Avançamos substancialmente do ponto de vista do abastecimento humano, inclusive construindo uma adutora de 200 quilômetros para captar água do Rio São Francisco para várias gestões do estado. Isso aqui ele referindo a um outro serviço que é lá no Rio Chicó, tem lá, né, o pessoal de Seabre, lá para cima ele fala sobre isso. Ele afirmou lá naquela região que está avançando 200 quilômetros de... Tá, agora eu quero saber se essa barragem vai sair mesmo. Não sei, viu? Diante de tanta promessa a gente já não sabe mais o que que... O que, que vai acontecer? Agora, notícia que pegou ex-governador de calça curta aqui, todos os ex-governadores, foi a Justiça da Bahia determinar a suspensão dos efeitos da proposta de emenda à Constituição, que concede pensão especial vitalícia aos ex-governadores baianos. A decisão tem caráter liminar e foi publicada nesta quarta-feira no Diário da Justiça, do Tribunal de Justiça da Bahia. O que, que é isso? Governa, ex-governador não tem mais pensão vitalícia, pelo menos temporariamente. Temporariamente. A gente 20 não sabe... mil reais, né, Frane? É, caráter liminar. Mas quem assinou isso, sabe quem foi? Jacques Wagner. Mas não beneficiou ele também, não. Todos os outros, tivemos os vários governadores, Paulo Souto, todo João mundo foi beneficiado, João Duval e companhia e... penduricalhos, mequetrefes, não é assim? Meu Deus do céu. É, trapos, penduricalhos e mequetrefes, como diz o nosso colega Deusdete Dias, né, o bicho tá pegando. Josadac, pois não? Mandar um abraço. Josadac, em conquista, o tempo fechou. Meu Deus do céu. O tempo fechou. Fala Nascimento, mandar um abraço aqui todo especial a um ouvinte que é assíduo aqui da Rádio Brasil, a Valdésia que ligou aqui. Só não posso dizer, é chuva, o tempo fechou, é chuva. Muita chuva. Josadac, eu te contei aqui, não foi, Josadac? Contou. Você ficou assustado? Muito assustado. E nosso colega aqui também ligou aqui. Um colega nosso ligou também contando a mesma coisa, não foi? A mesma coisa que você já tinha me falado. Que o tempo fechou, não foi? Meu Deus. Tá trovejando, relampejando. Ontem, né? Foi ontem, né? Foi ontem à tarde. Meu Deus. Foi ontem à tarde. Rapaz. Eu não sabia que o negócio... Ó, sei não, viu? O bicho tá pegando. O Sindicato dos Bancários é contra a abertura da Caixa, Caixa Econômica Federal, aos sábados. A Caixa Econômica Federal tem anunciado que irá abrir agências aos sábados a partir do dia 18 de fevereiro. Na base territorial do Sindicato dos Bancários de Vitória da Conquista e região, as agências de Conquista, Itapetinga, Brumado, Poços, Nossa Senhora, serão afetadas. O Sindicato dos Bancários anunciou que é totalmente contrário a esta medida, que, segundo eles, desrespeita uma lei federal de consolidação das leis do trabalho, CLT, que define a duração normal do trabalho dos empregados em bancos, casas bancárias e Caixa Econômica Federal de 6 horas contínuas nos dias úteis, com exceção dos sábados, perfazendo um total de 30 horas por semana. Ainda segundo o Sindicato dos Bancários, a decisão inviabiliza o descanso semanal remunerado, previsto no acordo coletivo. Parece que no Brasil acordo coletivo não serve pra mais nada. Virou brincadeira. Pra quê? Você disse que a senhora já sabe há tempo, que a língua da senhora é muito grande. Quando a senhora morrer... Oxi, sim. Tá querendo tomar meu lugar, é? Não, mas quando a senhora morrer, vai o caminhão na frente com um caixão e outro com a língua atrás. Eu só falo o que eu vejo e que eu escuto. Tá certo, fofoqueira. Pois é, o pagamento, isso tudo por causa do pagamento do FGTS. A categoria bancária é uma das que mais sofre com os males da sobrecarga de trabalho, segundo o Sindicato dos Bancários. E ainda, segundo o sindicato, é isso que reflete na imensa quantidade de funcionários acometidos por doenças ocupacionais, sejam elas físicas ou psicológicas. Aí a gente lembra daquela multa de 1 milhão que o Itaú de Vitória da Conquista recebeu a canetada da justiça. Será que já pagou, Fran? Rapaz, não sei. Correio. Rapaz, mas quem mais tem dinheiro, mais consegue se safar das multas, das penalidades, já percebeu? É assim, é pelo bolso. Ah, eu vou te dar 1 milhão aqui. Aí ele vai lá, recorre, não paga nada. Agora o pobre, coitado, recebe um IPTU de 20 conto. Deixa de pagar 10 anos IPTU de 20 reais e vai lá ver se não dá mais de 1.000. 10 anos. Você tem 20 reais, por exemplo, por ano de IPTU. Deixa de pagar seu IPTU. Tô falando aqui em conquista. Deixa de pagar seu IPTU.
durante 10, 12, 13, 14 anos e vá lá para ver, você que paga 20 reais. Chega lá, tá mais de R$1.000. Eu não sei que conta é essa. A conta de contador da prefeitura não é de 2 e 2 são 4, não. É de 2 e 2 são 100. A situação é grave. Tá aí o sindicato contra a abertura dessas agências. Para a população é bom, porque o pessoal que trabalha o dia todo precisa ir, é melhor resolver o problema no final de semana. Agora isso é um absurdo. Agora, participação de ouvinte, telefone tocando 3422-1077, Josadac. Fra Renascimento, uma denúncia aqui. Qual é? Da empresa Vitória. Disse que os cobradores já receberam, mas os motoristas desde o dia 5 que tá esperando o recebimento. Não, mas...